foi um dos estandes mais procurados do evento. Os policiais falaram abertamente sobre temas atuais que chamam a atenção dos pais e dos jovens. A equipe da patrulha escolar falou sobre o narguilé e o cigarro eletrônico. Esse aqui, que se parece com uma caneta, está se tornando mais comum entre os jovens e oferece risco para quem usa. É uma das drogas lícitas, permitidas, né, para maiores de 18 anos, mas que a gente percebe que muitos adolescentes têm usado e até crianças muitas vezes. Já fizemos algumas apreensões de cigarro eletrônico nas escolas e eles não têm o conhecimento do mal que essa droga causa. Dados da Anvisa demonstram que uma hora fazendo uso do narguilé equivale ao consumo de 100 cigarros, aproximadamente. O cigarro eletrônico já chegou aqui na nossa região também? Sim, já chegou, infelizmente, e até as apreensões que fizemos são adolescentes 12, 13 anos, então uma idade bem baixa. Eles já estão fazendo uso por falta de conhecimento, até mesmo dos pais, de orientar em casa de que isso também é droga, né? Tanto quanto cigarro é droga lícita para maior de 18 anos, para menor é proibido, e mesmo sendo lícito para maior, é bom que os adultos saibam também que causa muito mal à saúde também. Como que é o cigarro eletrônico, até para que os pais tomem conhecimento? O cigarro eletrônico, ele é parecido com uma caneta. Então, às vezes, muitos pais olham na mochila do filho e passa como se fosse uma caneta, mas não é. Ele vai uma essência dentro e acende com uma bateria e fuma. Tem nicotina também em quantidade menor. E a nicotina é a substância que causa a dependência, né? E tem alguns compostos químicos também. Então, os pais que fiquem atentos, ele é parecido com uma caneta. Então, se verificar um produto desse dentro da mochila do seu filho, então é bom tomar as providências devidas aí. É ilícito? É lícito para maior de 18 anos. Ilícito não é permitido para menores de 18, nem para crianças.